Vandinha, faz tempo que a gente não responde pergunta que o público manda pra gente. Sim, estão cobrando demais. Eu trouxe algumas perguntas hoje. Olha, ano de lavouro, hein? Trouxe uma pergunta. Mamãe dançou miudinho esse ano. Eu trouxe pra ver, pra gente orientar. Vocês também podem estar gravando o seu vídeo. Lembrando, pra esse quadro, a gente só grava com vídeo. Não adianta mandar foto. E o vídeo tem que ter até 1 minuto de duração, porque senão não tem como a gente responder. E eles amam, aqui, é uma delícia. Né? Eu adoro esse quadro. Vamos ver o primeiro vídeo que chegou aqui pra gente. Oi, Vandinha, tudo bem? Aqui quem fala é o Alisson. Gostaria de saber o que eu posso estar fazendo para que as cartomantes que não têm autorização energética não possam estar acessando as minhas energias. Para saber o que eu penso, para saber o que eu tenho em mente, quais são os meus desejos. Gostaria de saber sobre isso, tá bom? Um grande beijo. Energética, não possam estar acessando as minhas energias. Pra saber o que eu penso, pra saber o que eu tenho em mente, quais são os meus desejos. Pulsando a vida dele, vida alheia. Sobre isso, tá bom? Um grande beijo. Que pergunta difícil. Tem como fazer alguma coisa para inibir que ninguém tem acesso à sua espiritualidade? Tem. É Alisson, né? É. O Alisson, tem sim como fazer isso, porém, você teria que procurar algum pai de santo, né? Ou uma dirigente espiritual para fazer um fechamento que é trabalhado pelo plexo. Mas aí seria algo que você teria que ir de corpo presente. À distância não vai dar para fazer, né? Mas corpo presente dá para fazer. Que aí, de repente, a Joana foi numa cartomante para saber a sua vida. Ela não vai conseguir ter acesso, porque entra um bloqueio que é feito pelo plexo, aonde dá para impedir as informações para outros lugares. Eita, dá para fazer sim, Alisson. Fazer, mas tem que ser pessoalmente, né? Tem que ser pessoalmente, porque é como se fosse um buri, né? Mas não vai cuidar da cabeça do ori, e sim vai fazer um trabalho relacionado ao plexo dele. E aí, uma pessoa que faz um trabalho desse, o que acontece, Vandinha? Quando alguém vai tentar acessar, não consegue? Não consegue. As informações todas erradas? Nem errada, não consegue mesmo. Uhum. Olha, tô buscando aqui, nossa, mas eu não consigo ver. Bloqueia por inteiro. Uhum. Então isso ocorre, isso existe também na magia. Dá pra fazer sim, porém, vai ter que ser com o corpo presente. Entendi. Quer gravar um vídeo? Manda pra gente, o nosso WhatsApp tá aí. Manda seu vídeo, faz aí o que você tá achando, manda pra gente.